A saúde é sua, a decisão também é sua. Existem situações onde podemos decidir se queremos fazer assim ou assado. E nesses casos, tudo que é informação ajuda. E por isso eu vou abordar alguns tópicos nessa palestra, na qual veremos o que podemos fazer para ter um corpo mais saudável. O que evitar? Que decisões podemos tomar? Existem alguns fatores que não podemos mudar, mas. Outros onde podemos muito bem fazer algo. O corpo humano é um ser formidável. Quando contemplamos a química, a fisiologia, a anatomia, como tudo se encaixa, tão complexo, é tão complicado. E mesmo assim, podemos conversar um com o outro, discutir, podemos nos ver, salvar imagens em nosso cérebro. Podemos enxergar melhor com nossos olhos do que a melhor câmera que existe no mundo. Mas é claro, tudo isso aí surgiu por acaso. É, na verdade, ridículo, se você pensar bem. Portanto, esse corpo, que funciona normal em seu nascimento, isso é um milagre. É tão complexo todo o desenvolvimento, o DNA e assim por diante. É fantástico. Portanto, que fatores de risco restringem a nossa saúde? E o que devemos fazer nesse planeta que fica mais e mais poluído, onde o meio ambiente é poluído, onde o solo não produz mais o que deveria e assim por diante, todos esses problemas? Quais são os monstros em nosso estilo de vida com os quais temos que lidar diariamente? Aqui está uma citação que vem de uma revista científica: "Smoke blights babies in the womb". A poluição atmosférica gera danos às crianças já no ventre materno. Bem, o que devo fazer então? Eu tenho uma escolha: eu posso ou ir para o campo ou parar de respirar. Eu penso que não é todo mundo que pode dizer: "Ah, hoje a atmosfera está um pouco poluída. Eu vou parar de respirar." Mas existem outras coisas onde podemos muito bem fazer alguma coisa. Podemos decidir o que tomamos, o que comemos. Muitas pessoas começam o dia com um estimulante. Então, de manhã, se acorda e você se sente um cadáver, por assim dizer. A única coisa que você faz é com o braço assim ah, ah, e procura alcançar alguma coisa que está ali ao lado da cama. Para muitas pessoas, é o cigarro. Como primeira coisa, de manhã cedo. Outras pessoas não conseguem fazer nada até que tenham tomado uma xícara de café. Assim se começa o dia. No final do dia, bem, aí você se encheu de estimulantes e durante o dia esteve tão energético que aí você chega em casa e você quer agora descansar, se acalmar, digamos. Lá vem os depressores. Me dê uma de beber, uma cachaça, uma cerveja, para que eu possa descansar. Outros têm maiores problemas, precisam de alucinógenos, para que esqueçam toda a vida. E essas pessoas que já estão tão acabadas que, bem, só ficam ali cheirando cola, gasolina e assim por diante. Assim é o ser humano hoje em dia. Nós vivemos em uma era em que nós não refletimos qual é o efeito disso sobre o meu corpo. Se diz por aí, ah, um pouquinho de vinho faz bem. Já ouviram essa? É, beba, faz bem para a circulação, para o coração, para isso, para aquilo. Um pouquinho de vinho faz bem. E é verdade. Existem substâncias no vinho que certamente são boas. Químicos de plantas secundários, fitoquímicos. Que tem um bom efeito, mas no vinho também tem outra coisa, o quê? Álcool, muito bem. Se realizaram muitos testes e se percebeu que um pouquinho só de álcool, o tanto que se encontra em um copo, já é suficiente para inibir o sistema imunológico. Então a pergunta é: deveria eu beber o vinho porque aí tem uma coisa boa lá dentro, se também tem uma coisa ruim lá dentro? A pessoa pode beber só por causa do bem que tem lá dentro. Ou fazer o quê? Você pode fazer outra coisa. Isso, você pode beber o suco da uva. Aí você tem tudo que tem de bom no vinho, sem o ruim no vinho. Faz sentido? Portanto, essa é uma escolha que podemos fazer. Se alguém quer ter um sistema imunológico forte, bem, então eu vou ficar com o suco de uva. Eu vou ter o bom do vinho sem o ruim. Essa segunda parte nunca se diz. É verdade, existem fitoquímicos lá dentro, mas os mesmos também se encontram no suco de uva. Cirrose do fígado. Bem, isso aí deve ser para viciados, ou não? É ou não é? Não. A cirrose pode vir só de fermentação e produção de álcool no estômago, com combinações erradas, e pode acontecer cirrose ou a síndrome do alcoolismo fetal, onde se tem esses narizes pequenos e em forma de toquinho, esses rostinhos achatados. Quando se assiste TV americana, se vê quantas crianças têm exatamente esta síndrome. E quando que isso acontece? Aqui está a descrição nesse livro de medicina. Mulheres que bebem Durante a gravidez, naturalmente tem 30 a 45% mais chance de ter uma criança assim. Duas bebidas fortes misturadas por dia já são o suficiente. Agora, lá onde eu moro, na África do Sul, isso é um grande problema. Pessoas com um nível socioeconômico inferior, uma grande porcentagem da população tem a síndrome do alcoolismo fetal. E é bastante problemático. Essas pessoas depois vão para as gangues, toda a sua consciência fica restringida, não conseguem reagir normalmente na sociedade. Portanto, esse é um problema maior do que se pensa. Você pode decidir se você quer continuar bebendo durante a gravidez ou fora da gravidez, não é o melhor que se possa fazer. Então você pode tomar outra decisão com respeito ao fumo. Todo mundo sabe que quanto mais se fuma, maior é a incidência de câncer. Isso aí todo mundo sabe. Não temos que comentar mais sobre isso. O interessante é que quando nós observamos aqui, qual é a probabilidade de eu alcançar os 70 anos de idade? Quando nunca se fumou. Então você segue a linha vermelha. Está meio difícil aqui de enxergar, mas. Um pouquinho mais de 80% de pessoas atingem. Mas se eu fumo 25 ou mais cigarros por dia. Então, a propriedade de eu alcançar 70 anos de idade, eu subo aqui e chego aos 50%. Isso faz uma grande diferença. Fumar menos já ajuda, ou não fumar nada, naturalmente, é o melhor de tudo. E deixar de fumar, naturalmente, nunca é tarde. As leis hoje em dia estão ficando cada vez mais. Severas a esse respeito, e eu penso que isso não é uma coisa ruim. Percebemos que os países desenvolvidos como Escócia, Hong Kong, Islândia, Estados Unidos e Dinamarca também, esses são os países onde há maior incidência de câncer do pulmão. Isto é um problema. Câncer de pulmão nos Estados Unidos, bem, só a partir de 1965 é que começou a crescer drasticamente entre as mulheres. Entre os homens, nos anos 60 já era bastante alto, portanto, as mulheres levam mais tempo para ficarem burras que os homens. Mas finalmente também ficam burras. Por favor, considere isso. Se você der uma olhada no pulmão, qual a aparência depois que uma pessoa finalmente morre, por causa das consequências? Então se percebe que a aparência do pulmão não é apetitosa. Esse é um típico pulmão urbano e este é um pulmão de fumante. Não é muito agradável. Essa foi uma pesquisa feita por meu colega lá na universidade. Ele era especialista em nicotina. E ele fez experimentos com a nicotina. E ele usou ratos. Usou ratas grávidas. E queria saber qual é o efeito da nicotina quando a mãe recebe nicotina, qual é o efeito sobre os descendentes. Em primeiro lugar, ficou claro que a nicotina, ou primeiro, esse controle sem nicotina. Nesse azul se percebe que o metabolismo está ali por volta dos 65. O metabolismo é bastante reduzido quando não se recebe nicotina. Mas quando se toma nicotina, o metabolismo aumentou drasticamente, quase dobrou o seu volume. E quando se retira a nicotina, então fica menor do que o normal. Isso naturalmente é um problema, especialmente para mulheres. É por isso que mulheres têm mais dificuldade para deixar de fumar, porque quando fumam, têm um metabolismo muito alto. Quer dizer que não é tão fácil engordarem. Mas quando param de fumar, então o nível do metabolismo diminui dramaticamente e é muito fácil elas engordarem e muitas vezes acontece que elas pensam bem isso é socialmente não aceitável e pum voltam ao cigarro. Isso para os homens talvez é menos um problema. Esse é um dos problemas com o cigarro. O desenvolvimento para os filhotes foi muito interessante. Aqui é dado nicotina para o rato até o dia 21 depois do nascimento, porque os filhotes ainda mamam até o 21 dia. Então se descobre uma coisa bem interessante: esse é o volume dos pequenos sacos de ar, os alvéolos do pulmão. E quando a mãe recebe nicotina, o desenvolvimento pulmonar dos filhotes. Os alvéolos ficam cada vez maiores, aumentam, aumentam de tamanho. Enquanto que se a mãe não recebeu nenhuma nicotina, os alvéolos diminuem de tamanho. Agora, pequeno é bom, grande não é bom. Por quê? Porque aí depois se tem uma bolota e total menos superfície em proporção ao volume. Tem que se ter alvéolos pequenos para maximizar a superfície de troca de gases. Quando o número os alvéolos é medido, então também temos um problema em cima o controle, o normal, embaixo nicotina. O número de alvéolos também é substancialmente menor quando recebem nicotina. Então, esse pulmão dos filhotes fica danificado para o resto da vida. Outra coisa interessante, quando observamos esses alvéolos aqui, aqui está um, aqui está outra, se percebe que quando há esse dano da nicotina, se tem grandes alvéolos com essas fendas aqui. Portanto, esses pulmões estão sangrando levemente. Enquanto que aqui, nos alvéolos sem nicotina, não há essas fendas. Os alvéolos são pequenos e bonitinhos. Mas, mais interessante ainda foi isso aqui, ó. Aqui está um dos pulmões dos filhotes aqui se colocou o pulmão uma solução onde todas as células são dissolvidas e somente o tecido esse tecido elástico permanece e aqui se vê o resultado um pulmão bem elástico enquanto que se a mãe recebeu nicotina se a mãe digamos fumou entre aspas então aqui está o resultado não sobrou quase nenhum tecido. Portanto, esse pulmão tem tendência a ter efizema. Nós temos que tomar decisões ao considerar a futura geração, porque essa decisão afeta não somente a nós, mas também a nossos descendentes. Então, há outras coisas que temos que considerar: substâncias vegetais secundárias úteis ou fitoquímicos. Se trata de elementos químicos. Que estão presentes em todas as plantas. E essas substâncias podem ser ou positivas ou negativas. E a decisão é nossa se queremos tomar as positivas ou as negativas. Algumas dessas substâncias servem à defesa contra venenos, autoproteção da planta, anticancerígenos, esses são os bons. Alguns são ruins alcaloides, piretrinas, por exemplo, rotenoides e assim por diante cafeínas, teofilinas, teobromina, nicotina e assim por diante. Então, diferentes plantas têm diferentes substâncias. Alguns animais estão capacitados a processar certa substância, por exemplo, a minhoca do tabaco, a manduca sexta, ela consegue processar nicotina porque ela tem uma enzima que imediatamente elimina a nicotina. Então você pode pegar uma injeção de nicotina, injetar na minhoca sem efeito negativo sobre a minhoca, porque a enzima Neutraliza imediatamente, mas outros animais não têm essa enzima. Então, essa minhoca, essa mariposa, é atraída às plantas que têm nicotina e as comem, enquanto que os outros animais que não têm essas enzimas evitam esta planta. Está claro? Ok. Muito bem. Agora, algumas são mais súteis para a proteção da planta. Algumas substâncias fazem com que a digestão seja restringida. E esses animais não se sentem mais tão bem, então deixam de comer essa planta. Agora, essas substâncias, por exemplo, a cafeína, a teobromina, o cafeol que encontramos no café, no cacau, quais que são os efeitos dela sobre o corpo, sobre a natureza? Em primeiro lugar, a cafeína é teobromina, assim como elas aparecem no cacau. Por exemplo, aumentam a concentração de ácidos graxos, aumenta a pressão, o ácido estomacal, estresse, adrenalina, a liberação de adrenalina, noradrenalina, aumenta a duração da digestão, todas essas coisas são influenciadas por essas substâncias. A cafeína é tóxica. Há aí uma interação com o músculo, também é supressor enzimático. E cancerígeno. 500 gramas de chá contém o suficiente de cafeína para matar a mil ratos. É um pacotinho de chá. O inglês médio bebe isso em um dia. Quase. Não tudo isso, mas quase. Muito bem. Por isso, maior frequência de mutações genéticas. Se você, por exemplo, dá nicotina aos ratos, quando você dá cafeína para eles, então isso leva a essas mutações genéticas. Também pode gerar esses problemas de deficiência na boca, dentes. Portanto, tudo isso são substâncias como teofilina, teobromina e a cafeína. Tudo isso aí pode gerar estas anormalidades. Aqui estão as fórmulas, se percebe que há bastante semelhança e também tem um efeito semelhante. Aqui temos uma plantação de chá. Essas plantas de chá têm todas a mesma altura. Por quê? Porque isso facilita o processamento. Como é que se diz aqui em alemão? Não é cortar, se usa assim. Madeiras, paus para bater nas plantas, na horizontal. E há um certo motivo por que se faz isso. A saber, existe um animal que tem uma resposta a esse problema. Aqui temos uma foto, é o antílope, o antílope africano. E esse animal come certas árvores, restringe a sua dieta a certas árvores na África do Sul. Ou na África como todo. E essas plantas têm substâncias secundárias nelas, como as taninas, por exemplo, e outros supressores também. E esses animais comem essa planta. Agora, por eles comerem essas plantas, a concentração de taninas aumenta na planta, até que chega o ponto em que já não tem mais um cheiro agradável, nem um sabor. Então, os animais param de comer. Mas, ao animal comer, quebra essas folhas e é liberado um hormônio. E essa substância serve de alerta à planta e também às plantas vizinhas. Então, a substância tanina aumenta em todas as árvores, o animal para de comer. Então, ele tem que caminhar uns 100 metros onde esse feromônio não esteve ativo e recomeça a comer. Portanto, esse é um fator. O segundo é que as folhas mais jovens têm as maiores concentrações. Portanto, o animal também evita as folhas mais recentes. Isso é um mecanismo que evita que o animal faça um estrago na vegetação ali de uma certa área. Em outras palavras, para que a ecologia não se desequilibre. E é um mecanismo de proteção da planta, da árvore, que faz com que os brotos. Não sejam danificados. Imaginem só se o animal sempre comesse as folhinhas mais novas, recentes. O que aconteceria com o crescimento? Não haveria crescimento. Portanto, essas folhinhas têm as maiores concentrações desses feromônios que os animais então evitam. Muito bem, mas o ser humano faz isso de uma forma bem diferente. Aqui, o que, que se colhe para a produção do chá? as folhinhas novas, os brotinhos, o broto, e a saber somente depois do seguinte processo, se pega varas de madeira e se bate nessas plantas bem na horizontal, machucando a planta. O que, que isso simula? É como se viesse um animal e comesse, certo? A planta é quebrada. Qual é a reação da planta a isso? Aumenta a produção de veneno, na é verdade. Muito bem. Então a planta já está danificada e agora vem os brotinhos as folhinhas novas porque a planta foi estimulada formação de gomos ou gemas então lá vem esses novos ramos e esses têm uma proteção extra uma maior concentração desses venenos porque a planta já está danificada agora ela tem a reação para que nenhum animal queira comer essa planta e o que que o ser humano faz? Ele colhe isso depois, direto ao ponto. Colhe esse, colhe aquele, e como dizem os ingleses. Muito bem, seja como for. As duas folhas superiores e o botão formam o melhor chá. Para o homem, mas não para os animais, os animais diriam: essa é a parte mais venenosa da planta. E eu não quero comer ou beber isso. Mas o ser humano não se importa. Agora tem outra coisa ainda. Se a pessoa tem a tendência de viver um pouco mais saudável que o resto do mundo, então ele usa o chá verde. Também contém uma coisa boa, mas também contém cafeína. Mas isso naturalmente não é bom o suficiente. Então ele diz: Não, a gente vai fazer outra coisa. Nós pegamos essas folhas verdes e a gente a seca. Isso é chá verde. Voltamos a colocar essas folhas num balde, num recipiente, acrescentamos bactérias e fermentamos tudo isso aí. E a fermentação significa que as bactérias processam tudo o que é aproveitável. E quando a fermentação acabou, então somente sobra isso, que não presta mais. Muito bem, se pega isso, seca-se outra vez, então o resultado é chá preto. Isso agora é inútil, veneno puro e concentrado. Que nenhum animal com meio cérebro comeria. Mas nós Nós pegamos isso, despejamos a água quente em cima e ainda fazemos um extrato disso. Totalmente inapropriado para o consumo. Sim ou não? Totalmente amargo, nenhum animal, nenhum ser humano que tem entendimento beberia disso. Agora, não se consegue engolir isso, então, o que, que fazemos para poder beber? Lá vem o um açúcar, porque não se pode beber esse negócio. Bota açúcar. Agora, nós ainda temos taninas, e as taninas, nós temos em inglês a palavra stringent, amarrento. Faz a boca engolir, como o limão faz. Como é que se tira esse sabor? Acrescenta um pouco de leite, um pouquinho de nata, gordura. Então, essa mistura finalmente consegue descer. Nós somos tão lunáticos assim tanto esforço para tornar isso comestível. Então essa cafeína por cima tem um efeito: que o nível de glucose no sangue sobe lá em cima. Porque o glicogênio é transformado em glucose. E aliás também adrenalina e cortisona, porque o corpo é preparado para ação. O café te desperta. Então se fica ali atrás do computador e não se faz nada para o qual se foi preparado, a saber correr como um louco ou lutar como um louco. E o que que o corpo tem que fazer então? Bem, eu tenho que de alguma forma me proteger desse crescimento da glucose. Para combater isso, então libera muita insulina e o resultado é que se fica semi-morto. E qual que é a resposta para esse problema? Mais um, isso, mais um café e assim se fica durante todo o dia. Não existe animal que seja tão burro como o ser humano. Nós, portanto, temos uma escolha a fazer. O que, que poderíamos beber que seria melhor? A água seria boa, mas digamos que estamos nesse costume, então o que, que se faz? Então beba outra coisa: beba um chá de ervas, um chá de frutas, etc, etc, etc. É claro que isso não é a mesma coisa, mas eu tenho uma boa notícia para as pessoas: existem chás saudáveis. Que tem pelo menos o um sabor tão ruim como o chá preto. Vocês não têm que abandonar nada. É só se acostumar com outro sabor ruim. Ou vocês mudam para uma coisa melhor que tem um aroma melhor. Essa seria a minha escolha. Mas bem, é preciso ter uma transição. Existem todo tipo de chás de ervas. Você pode ter todo tipo de reações, até a diarreia. Não tem problemas. Portanto, você não tem que deixar a parte ruim imediatamente. Portanto, esse animal sabe exatamente quando que deve comer alguma coisa, quando que não deve comer, quando deve evitar alguma coisa. Mas nós vamos direto àquilo que não presta. A saúde é sua, a decisão é sua. E quando nós consideramos aonde está presente o que, então é interessante. Café, quanta cafeína? Tem bastante. Nós temos aqui diferentes tipos de chá, bebidas, todas essas substâncias aqui, misturas. Tem tanta coisa escondida no mundo. Aqui estão as concentrações de cafeína do cacau, do chocolate, nas colas, chá, café. Aqui se vê o que, que se deveria evitar. Nós vemos que o cacau ali em cima tem bem pouca cafeína e o chocolate também não tanto. Tem outras substâncias que têm um efeito parecido, como a teobromina. Um pouquinho de chocolate ao leite tem esse tanto aqui de teobromina. Xarope de chocolate. Duas colheres de sopa, 89 miligramas. Esse achocolatado que você coloca no leite, 120 miligramas por duas ou três colheres de chá. E as crianças comem isso como se fosse, digamos, água com açúcar. Cuidado em como e quando se. Ingere essas substâncias. Existe outro que é feito com alfa-roba, então não se tem esses problemas. Portanto, decida-se. Podemos decidir. Eu posso beber um chá bom, eu posso beber um chá que faz mal. Eu posso comer um chocolate com esses venenos, ou eu posso comer um substituto. Mas o sabor desse substituto é muito ruim. Já viram essa? É uma questão de se acostumar. É uma questão de se acostumar. Quando você fez essa transição e você persiste por um ou dois meses com o substituto e volta, o que, que acontece então? Então o outro não tem um sabor bom. Então um pouco de paciência. Um pouco de paciência. Gorduras e doenças cardiovasculares. Esse é um tema bem interessante. O grande vilão. Homens e mulheres. Os homens morrem em 27% de enfermidades do coração e as mulheres só 18%. Mas esta não é toda a verdade. Aqui está um pequeno artigo científico onde se explica que quando as mulheres têm um infarto, elas têm uma probabilidade 70% vezes maior de morrer nesse infarto que os homens. Hum. Por quê? Isso tem que ver com o hormônio estrogênio. O hormônio estrogênio. Os estrogênios são necessários para as propriedades dos vasos sanguíneos: a sua elasticidade, a relação com a musculatura, para eles se contraírem ou é, se relaxarem. Como é que se diz isso? É, se aposentarem, não. Bem, relaxarem. E nas mulheres, depois da sua menopausa, o nível de estrogênio desce lá embaixo. Dramaticamente. Com os homens, não. Os homens têm um nível de estrogênio constante. E só depois dos 80 é que diminui um pouco. Agora, se nós não temos estrogênio e nós temos um infarto. Então, não somente o coração fibrila, mas também os vasos sanguíneos. Enquanto que, em um homem que tem um nível constante de estrogênio, o coração fibrila, mas não os vasos sanguíneos. Então, quando o coração sofre um choque para trazê-lo de volta ao ritmo normal, o homem pode sobreviver a isso. Quando a mulher sofre esse choque e o coração volta ao ritmo normal, então não adianta nada se as artérias principais ainda estão fibrilando. É por isso que uma mulher tem maior tendência a morrer quando sofre um ataque que os homens. Isso são parênteses. Aqui estão as causas de morte no mundo. Quando nós olhamos para os americanos, então 50 milhões têm pressão alta. Isto é terrível. Isso é quase um quarto da população naquela época. Doença coronária: 12 milhões. Infarto miocárdio, angina, derrame, febre reumática. Essas são as doenças que se contraem quando se tem problemas de circulação. Colesterol é sempre o problema. É e aqui nós vemos que mais que um terço, quase a metade da população americana, tem um alto nível de colesterol. E até os jovens com 19 anos já têm um alto nível de colesterol. E somente os finlandeses é que chegam perto, porque aí temos muito. E os holandeses também. Aí tem muitos lácteos na alimentação. Portanto, esta dieta, como está retratada aqui, é a pior dieta do mundo. E, naturalmente, é tudo que nós gostamos, na verdade. Esse é um problema. Enfim. Essas são as substâncias que têm o maior índice de colesterol. Caranguejos, ovos, carne de porco, e assim por diante. Especialmente os ovos na gema do ovo. Quantidades enormes: queijo, derivados do leite. Mitos: frutas, verduras, tudo isso aí, nada de colesterol. Abacate, nada de colesterol. Coco, nada de colesterol. Sempre se diz, não coma coco, porque é o quê? Gordura saturada. Mas gordura saturada empacotada junto com proteína vegetal e por isso é inofensiva. Quem jamais ouviu falar que lá nas ilhas do Pacífico, onde eles comem tanto coco, que eles têm um estilo de vida com problemas de coração? Eles nunca tiveram isso. Mas apesar de nós sabermos que a gordura saturada é o problema, por isso quando uma planta tem gordura saturada, também tem que ser um problema. Não, não é problema. Portanto, isso são mitos, não é verdade. O que, que acontece quando alguém tem formação de placa, quando a gordura se sedimenta ali dentro dos vasos? Essa é a aparência de um vaso sanguíneo normal, bonito, limpo, bem aberto, as hemácias podem passar livremente. Esta é a aparência aqui quando há um impedimento. E a direita, quando com a canalização se abriu esse vaso. Esses são problemas consideráveis no mundo de hoje. E sabemos que o colesterol, sim senhor, faz mal, apesar de eles dizerem, não se sabe direito. Mas o estudo do coração Framingham mostrou claramente que há uma grande correlação entre doenças do coração e o colesterol. Portanto, isso está comprovado. A placa se sedimenta. esse é um processo bem complicado. Finalmente pode levar à condição de que os vasos estão totalmente entupidos e depois chegam a sangrar. Então se tem maiores problemas ainda. Muito bem. Esta é a aparência. Aqui estão as placas de um dos pacientes que morreu de um ataque do miocárdio. A placa leva à arteriosclerose, depois ao trombo, e a coagulação do sangue lá dentro, depois ao êmbolo, à angina peitoral, isquemia e infarto, e assim por diante. Bem, aqui estão os fatores de risco. Ter uma pressão sanguínea alta, risco de 2,2 vezes maior, de ter um ataque cardíaco, fumar 1,9 maior risco, nível de colesterol alto, 1,75. Então, quando se tem todos esses ingredientes na alimentação, no estilo de vida, então se tem cada vez mais e mais risco. E não é só somá-los, eles não somente são cumulativos, mas elas se multiplicam, a combinação deles. Faz com que a situação fique pior do que se fosse a soma dos individuais. Muito bem, então o mundo constatou que a gordura saturada geralmente é o problema. Então, na ciência, se aprendeu: afaste-se da gordura saturada. O mundo prestou atenção. Dos anos 70 até aqui, o número de pessoas com problemas do coração se reduziu dramaticamente. A humanidade se adaptou da gordura saturada para qual gordura? Poliinsaturada. Muito bem, isso funcionou. Lá no japonês, naquela época, isso não era um problema, porque eles não tinham esse estilo de vida. Mas o que não se diz é a relação entre gorduras e o câncer. O que dizer sobre isso? Na mesma época, Aconteceu outra coisa. Aqui está o ranking mundial do câncer. Aqui estão todos esses países listados, começando com a Dinamarca. Os maiores índices estão nos países desenvolvidos, e são esses que também reagiram a essa informação. Muito bem, a Scientific American constatou que gordura na alimentação, eis o problema. Isso mostrou claramente que quanto maior o consumo de gordura em certo país, maior o índice de câncer. E não somente isso, aqui nós vemos que tipo de gordura atua em que lugar, portanto, o consumo de gordura, especialmente o colesterol, as gorduras oxidadas, é problemático no câncer da mama, no câncer do colo e no câncer da próstata. Esses são os principais tipos de câncer induzidos pela gordura. Muito bem, nós já falamos sobre o câncer da mama e da próstata aqui na Suíça, Noruega, Luxemburgo, outra vez, os países com grande produção de leite e assim por diante. Câncer do colo e do reto intestinal também nesses países. Excesso de fofura. Essa é a aparência de uma gordura saturada aqui em cima. E nós vemos que a molécula é compacta. Enquanto que assim que ela se torna insaturada, ou seja, com ligações duplas. Então nós temos aqui esse nó, essa voltinha na molécula, e sempre onde tiver essa ligação dupla, vai ter essa voltinha. Agora a molécula tipo se abre. Então o oxigênio pode entrar muito mais facilmente. O inferior aqui oxida mais fácil que o superior. E não somente isso, o de baixo não somente oxida mais devagar, mas também tem outros problemas que nós já vamos tematizar. E por ser maior em seu volume, tem tendência de ser um líquido, é menos denso. Gorduras poliinsaturadas nas plantas são líquidas e gorduras saturadas são sólidos. Peroxidação. Poliinsaturado, que tem várias insaturações, portanto, tem maior tendência a oxidarem do que os outros. Portanto, é mais fácil que formem radicais livres. Os produtos formados são os peróxidos, aldeídeos, cetonas, etc, etc, etc. E no mesmo período em que o nível de doenças cardíacas diminuiu, a frequência de câncer cresceu dramaticamente no mesmo período. E agora vem a pergunta: por que, que agora morrem mais pessoas de câncer do que antes e menos do coração? Será que é possível que a humanidade, ao mudar da gordura saturada, a gordura poliinsaturada simplesmente trocou a doença? Sim ou não? Sim. As pessoas sempre me perguntam: o que é, que é melhor, manteiga ou margarina? E a minha resposta sempre é: depende como você quer morrer. Se você quer morrer rápido, então fique com a manteiga. E se quiserem contrair câncer, então aposte na margarina. Porque esses produtos oxidam facilmente. Aqui nós temos os peróxidos, como eles se formam: A, B e C. A e B são poliinsaturada e saturada. O C é gordura monoinsaturada. E nós vemos que uma gordura saturada, quando sai do corpo, oxida rapidamente. Ué, mas como assim? Eu pensei que era o contrário. O problema é o seguinte. Gordura animal não tem antioxidante. Nada. Então, assim que você a extrai, ela se oxida. As plantas têm antioxidantes. Quanto mais elas forem insaturadas, poliinsaturadas, tanto mais rápido elas oxidam. Uma gordura monoinsaturada, portanto, tem um menor nível de oxidação de todo. Então, se eu tivesse que escolher uma gordura que eu for usar de forma extraída, e eu tivesse que escolher entre gordura monoinsaturada, poliinsaturada e saturada, qual que eu escolheria? Gordura monoinsaturada. Qual que é a gordura monoinsaturada que resistiu ao tempo em toda a história da humanidade? Como a mais saudável? Azeite. Azeite de oliva. Exatamente. Se eu esquento um óleo, também aparecem problemas. Ácidos graxos. Aqui temos gordura saturada. Aqui está uma gordura monoinsaturada. Uma gordura poliinsaturada. Portanto, esta aqui do meio, a gordura monoinsaturada, é a mais devagar para oxidar. É a mais devagar. E também vem empacotada com antioxidantes, como a vitamina E. Essa aqui de baixo, na planta, vem embrulhada com vitamina E e não oxida dentro da planta. Assim que eu extraio da planta, o processo de oxidação se acelera dramaticamente muito mais rápido que na monoinsaturada. Chega ao nível de 10 mil vezes mais rápido. Portanto, isso é mais saudável. Eu usaria o azeite de oliva. O melhor é o prensado a frio. Então, também temos as propriedades de que as gorduras saturadas são sólidas. E ao passar para as gorduras vegetais, elas se tornam mais e mais líquidas. Agora, margarina, sólido ou líquido? É um produto sólido, a gente não derrama a margarina sobre pão, não é verdade? Mas se passa com a faca. Então, como que se faz de uma gordura líquida uma gordura sólida? Existem vários métodos e eu também tenho agora uma escolha. Muito bem, as gorduras que vêm dos animais, ácido palmítico, ácido esteárico, ou ácido oleico, monoinsaturada. Essas aqui de cima são animais, as de baixo vegetais. E as vegetais são mais saudáveis que as animais, porque gorduras animais, em primeiro lugar, não têm antioxidantes, e em segundo lugar estão relacionadas com problemas do coração e da circulação. Gorduras vegetais, melhor. Se eu as extraio, porém, as bolinhas saturadas são mais perigosas. Eu tenho que tê-las na alimentação, mas não necessariamente de forma extraída. Eu não tenho que comprá-las de forma extraída. Bem, margarina. Se eu quero transformar um óleo líquido em alguma coisa sólida ou cremosa, eu tenho que passar por um processo chamado hidrogenação e é isso que a humanidade faz na produção de margarina. Temos aqui a neutralização, alvejamento, tal e tal e tal. Então vem a hidrogenação. Se usa um catalisador e a gordura é mudada quimicamente. Muito bem. Como que ela é mudada quimicamente? A gordura normal tem, como eu costumo dizer, uma forma cis. Os bracinhos das moléculas estão do mesmo lado da ligação dupla. Eu costumo dizer para os meus estudantes que esta é a aparência. Então, se eu quiser dar um abraço a alguém, eu posso simplesmente avançar. Enquanto que, se eu a tenho endurecida, um dos braços foi virado para trás. Esse aqui não pode dar um abraço, não é verdade? Portanto, esse não nos ama, esse nos ama. Mas se ele tem essa estrutura, ele quimicamente é igual, somente o que diz respeito à sua forma é diferente. Portanto, esta forma é uma substância sólida. Essa aqui, líquida. Então, durante a hidrogenação, eles viram o braço para trás e eles ficam assim. Agora é uma substância sólida. Só que tem um problema. Nossas enzimas não reconhecem essa gordura. Essa gordura se torna para nós um corpo estranho. E o que nós fazemos com corpos estranhos? Nós tentamos eliminá-los, e se não conseguimos, o que fazemos então? Os depositamos em algum lugar. E aonde? Lá onde não precisamos dela, na gaveta mais alta, debaixo da pele. Isso, aí ficam elas. Aí a pele fica assim. E quando olhamos para o espelho, a aparência não é tão bonita. Então, se faz exercício, se corre, pula, anda, você fica com o corpo seco, mas a gordura continua lá, sob a pele. Por quê? Porque os venenos estão lá dentro ainda. Essas são substâncias inúteis. São gorduras trans. Chamamos elas de gorduras trans. Gorduras trans, na margarina, são um problema. Aqui se constatou. Que mulheres que comem quatro ou mais colheres de margarina por dia têm um risco 66% maior de contrair doenças do coração. Portanto, essa gordura trans não é somente uma gordura que é inútil, mas ela é danina destrói os vasos sanguíneos. A gordura trans é o problema e os óleos vegetais deveriam ser consumidos em seu estado natural. Não em forma de gordura hidrogenada. Agora, já se pode comprar margarina que não é hidrogenada. Então, utilizam outros métodos para fazê-la cremosa. Isso seria melhor, mas continua uma gordura poliinsaturada que oxida facilmente. Não é o melhor. Radicais livres. Como que se pode neutralizar, dar uma faxina neles? Bem, vamos fazer um resumo aqui. Eu tenho a escolha. Eu posso usar uma gordura poliinsaturada ou monoinsaturada. Qual que eu escolheria? Mono. Óleo de azeite. Qual que é outra opção hoje em dia, que é muito usada aqui na Europa? Óleo de canola. Muito bem, mas esse óleo também tem outras substâncias negativas. E a gordura também mais facilmente fica sólida que o outro. Então, se eu tivesse a escolha, eu preferiria usar a gordura da qual eu sei que os países que usam esse óleo têm menos câncer do que os outros. Grécia, Itália, norte da Itália, óleo poliinsaturado, sul da Itália, Azeite de oliva sul da Itália tem muito menor índice de câncer da mama que o norte da Itália. Portanto, se eu tivesse a escolha, eu usaria o azeite de oliva. Como que eu uso ele? Se eu quero fazer uma coisa interessante, eu encho uma colher de chá de azeite ou um pouco mais sobre a batata, misturo um pouco, está dentro do forno, eu asso e assim eu não vou ter o efeito de oxidação que eu teria... Se eu comprasse esse óleo prensado quente, prensado a temperatura quente. E assim é muito mais saudável. Quando se aquece um óleo, então ele oxida. Portanto, eu não quero comprar um óleo que foi aquecido. Os óleos que nós costumamos comprar no supermercado, geralmente foram aquecidos a mais de 220 graus Celsius para extraí-lo. Portanto, já é altamente oxidado. Isso é um problema. Então você dirá: Ah, mas é muito mais barato. Quanto do óleo é usado? Meio litro se você fizer batata frita, não é verdade? Já azeite de oliva, uma colher de chá, derrame, depois asse. Em primeiro lugar, o sabor é melhor, é mais saudável e é menos gorduroso. Agora, se nós compramos batata frita, no restaurante, assim por diante, por quanto tempo esse óleo foi aquecido? Depende do restaurante, não é verdade? Em alguns restaurantes pode ser por dias. Isto é concentração de peróxidos radicais livres. Aí você está procurando um problema. Alimentos anticancerígenos. Temos aqui alguns exemplos, alto poder anticancerígeno alho, couve, regaliz, dá para fazer um chá, soja, toda a família das cenouras, salsão, etc. Um poder anticancerígeno médio, cebola, frutas cítricas, chá, que chá? Chá de ervas, muito bem. É a família dos tomates, berinjela, etc., a família das couves, como o brócoli, então, enfim, todos esses outros. Essas são substâncias que deveríamos consumir em nossa alimentação. Essas são as substâncias que nós precisamos em nossa alimentação para estarmos saudáveis. Leguminosas, são muito ricas em substâncias em fitoquímicos, substâncias secundárias que combatem o câncer, a osteoporose, combatem problemas da velhice como Alzheimer, etc, etc. Portanto, leguminosas, especialmente a soja, muito rica em substâncias anticancerígenas. E países onde se consome muitas leguminosas têm índices de câncer muito baixos. Assim como na África. Nozes, sementes, brotos, alho, repolho. Se não fosse pelo repolho, e estamos falando do Helmut Kohl, então a Alemanha estaria em um grande problema. É um anticancerígeno muito valioso. Essas são as variedades de legumes que deveríamos ingerir: cebolas, pepinos e assim por diante. Isso deveríamos consumir regularmente, não só ficar olhando, mas comê-los. Muito bem. Eu posso fumar, eu posso não fumar. Eu posso escolher. A decisão é nossa. Nas bebidas, bebidas que contêm cafeína e outras substâncias nocivas, cafeína, teobromina, ou eu posso escolher uma coisa melhor. A decisão é nossa. Eu posso usar gorduras que são nocivas e gorduras que não são nocivas. A decisão é nossa. Eu não preciso deixar a gordura. Eu só troco uma pela outra. Isso quer dizer que eu preciso começar a ler o que está lá no rótulo. Esse é um azeite de oliva prensado a frio. O prensado a frio de primeira existe a segunda prensagem. Então, quanto mais cuidadoso Melhor, então você escolhe melhor. Vai ficar caro? Bem, use menos, use muito menos. Afinal de contas, vai ser ainda mais saudável. Um outro problema são os aditivos. Os aditivos na alimentação, hoje em dia. Esses têm uma função tremenda. Aqui estão alguns que são acrescentados no processamento alimentar. Alguns são usados para evitar a formação de espuma, corantes, alvejantes, antiaglomerantes e assim por diante, assim por diante. Hoje em dia, essas substâncias se encontram em todo lugar. Alguns são muito daninhos e levam à intolerância alimentar, não imunológica, imunológica. Alguns são tóxicos, outros têm efeito a longo prazo, esses são os mais perigosos. Alguns têm efeitos fisiológicos, psicológicos. Enfim, como podemos saber de onde vem alguma coisa nesse mundo de hoje? No mundo de hoje, as crianças frequentemente são impossíveis de se lidar com elas. Nos velhos e bons tempos, as crianças na escola. Ficavam quietinhas. Hoje em dia, as crianças não conseguem ficar quietinhas. Eu mesmo passei por isso na universidade. 36 anos, professor universitário. Eu entrava na sala, silêncio sepulcral. Se podia ouvir uma agulha caindo. Então, com passar dos anos, um pouco de inquietação. Nos últimos 10 e 15 anos, cada vez mais e mais ruído. Nos últimos cinco anos, esqueça. Antigamente, eu simplesmente olhava. Silêncio sepulcral. Sepulcral. Agora você pode plantar bananeira, cambalhota, fazer o que você quiser. Não adianta. Depois eu passei a colocar uma cadeira, deixei ela ali, coloquei meus pés sobre o banco. Peguei um livro e comecei a ler. Eu muitas vezes lia por 15 minutos, até que houvesse silêncio. Então eu disse: Conseguiram? Muito bem, vamos começar. Nada além disso funcionava. Os meus colegas, que não eram tão sarcásticos como eu, passaram pelo inferno tentavam gritar mais alto que eles. Isso de fato era um teatro ninguém entendia. Sobre o que, que ele estava falando? O que, que aconteceu com a humanidade? Virou do avesso ou o quê? Deixa para lá. Corantes, conservantes, antioxidantes, emulsificantes, espessantes, gelificantes, estabilizadores, aromatizantes e a lista vai embora. Adoçantes. Essas são as substâncias permitidas. Algumas são usadas no preparo. Outras durante o processo de embrulho. Tem miríades dessas substâncias presentes na comida. Aqui está uma lista de reações, reações neurocomportamentais que vêm da alergia alimentar: enxaqueca, hipersinesia. Essa é a melhor descrição para a geração moderna: hipersinesia, hipermovimentada. Não se pode acalmá-la. Nem acorrentando-a você consegue aquietá-la. Ou, justo o oposto: nada. Alô, tem alguém aqui? Tem alguém em casa? Nada. Depressões. Não sabem mais aonde estão, o que são, se alienam da realidade. Tonturas, ideias paranoicas, algumas têm cegueira temporária, ou não vem uma coisa por um momento. Enfim, esses são os problemas hoje em dia, no mundo. Insônia, fadiga, fadiga constante. E se pergunta. Por que, que antigamente não era assim? Por que, que isso realmente mudou tanto? E algumas pessoas ainda dizem, é que antigamente a gente não reparava isso. Nada a ver! Você entrava na sala, todo mundo em atenção, os olhos abertos. Não todo mundo, claro. Se a pessoa ficou a noite inteira festejando, então também tinha essa reação, mas deixa ele para lá por enquanto. Mas uma coisa assim, a gente nunca teve. Adoçantes, substituto do açúcar. A sacarina é responsável por disfunções do ritmo do batimento cardíaco, pode levar a vômitos, enjôos, inchaços, e assim por diante. E também é um importante fator cancerígeno, sendo proibido em alguns países. Hoje em dia existem piores, então por que você não usa o pior? A aspartame. A aspartame está em quase tudo. Se você compra essas balinhas ou as bebidas ou todas essas coisas, aspartame, está lá dentro. Tem vários nomes, em inglês, NutraSweet, Equal, Spoonful, Equal Measure, todas essas marcas. E aspartame é responsável por, provavelmente, 75% das reações adversas de aditivos denunciados pelo órgão americano FDA. 90 sintomas relacionados com aspartame, dor de cabeça, enxaquecas, tontura, convulsões. Como é que é convulsão mesmo? É como se fosse um ataque epilético. Náuseas, é você passar mal, dormência, espasmos musculares. Aumento no peso, assadura, depressão, fadiga, e assim por diante: taquicardia, batimento rápido do coração, problemas de insônia, divisão, de perda de audição, problemas respiratórios e assim por diante. Essa é uma lista, e tanto que é relacionada com somente uma substância. Quais são as doenças que aparecem ou pioram? Quando se come aspartame, tumor no cérebro, esclerose múltipla, epilepsia, síndrome da fadiga crônica, Parkinson e assim por diante. Tudo piora. Agora, o que é essa substância? Existem três componentes químicos: ácido aspartico, fenilalanina e o metanol. Duas são aminoácidos. Uma é o metanol. Ácido aspartico, um aminoácido em sua forma livre, ou seja, não ligada a proteínas, então eleva o aspartato e o glutamato. O aspartato, naturalmente, e o glutamato são excitotoxinas estimulam o cérebro. Muito bem, vamos pensar um pouquinho sobre isso. Vamos avançar aqui. Quando se consome excesso de fenilalanina, então o nível da serotonina é baixado. A serotonina é um hormônio muito importante que contribui para que psicologicamente se fique equilibrado. Esquizofrênicos, por exemplo, têm um nível de serotonina nitidamente mais baixo. Então, quando se toma essa substância, se induz uma esquizofrenia. Esta é a humanidade moderna, sim ou não? Se induz isso. Metanol? Se diz, pelo menos, que não se deveria consumir mais que 7,8 miligramas por dia. Um litro de bebida adoçada com aspartame. Todos os industrializados hoje em dia costumam ter aspartame. Contém mais ou menos 56 miligramas de metanol. 56. Deveríamos ingerir somente 7,8? 56. E pessoas que tomam muito aspartame chegam a ingerir 250 miligramas de metanol todo dia. Ou seja, 32 vezes. A quantidade proposta como segura. Agora vamos refletir sobre como funciona. Esses adoçantes são aminoácidos. Isso não é muito difícil de compreender. São aminoácidos. Agora se diz, mas é uma substância natural, alô? A gente consome aminoácidos diariamente. Não, a gente não ingere aminoácidos, a gente come proteínas. E as proteínas são constituídas do quê? De aminoácidos. Mas vamos dar uma olhadinha em como eles são digeridos. Uma proteína na boca não é doce, em primeiro lugar. Um aminoácido isolado, entretanto, é doce. Portanto, as proteínas nunca são absorvidas como aminoácidos isolados. Comemos a proteína. No estômago, as pepsinas são responsáveis por digerir as proteínas e as dividem em polipeptídeos. Ainda não temos aminoácidos livres. Ainda são pedaços grandes. Então, sai do estômago, entra no duodeno e ali são acrescentadas as tripsinas. As tripsinas o dividem em pedaços ainda menores, ainda continuam sendo polipeptídeos menores. Ainda não temos aminoácidos isolados. Desce pelo intestino. Então, somente são acrescentadas as ectopeptidases. Finalmente, os aminoácidos são recortados. Portanto, aonde no sistema digestório temos aminoácidos livres, normalmente? Bem lá no final do intestino. E ali acontece a absorção pelos vasos sanguíneos que drenam a porção posterior do intestino. Esse sangue é venoso, portal, que vai para o fígado. E no fígado, ele é processado novamente com polipeptídeos que são adequados para o ser humano. E somente então pode ser liberado para o sangue, mas nunca como aminoácido livre. Compreende? Se eu, entretanto, absorver um aminoácido isolado, livre, então ele entra na boca. Em primeiro lugar, estimula o sabor, o sabor, doce. Agora, o corpo está programado. Doce significa o que? Carboidratos. Carboidratos livres. Então a língua imediatamente manda um sinal para o cérebro. Carboidratos livres. O cérebro manda um sinal para o pâncreas. E diz: vem aí carboidratos. Prepare-se, amiguinho. E o que, que o pâncreas faz? Produz insulina. E agora ele está pronto para esta ação. Mas esse aminoácido livre vai direto para o sangue agora. E atravessa a barreira cerebral, penetra no cérebro. E é uma excitotoxina. E acabamos tendo mais dessas substâncias no cérebro do que necessário. Agora, esses são liberados no cérebro, se necessário. Agora, se houver mais, vem mais sinais do que necessário. E agora está pegando fogo. O corpo também baixa a área de serotonina quando há demais. E agora temos um problema. O que, que a criança se tornou, ou a pessoa? Esquizofrênico induzido nesse momento. Agressivo até não sei aonde. Não consegue parar quieto. Hiperativo. Impossível. A gente costuma falar que é a geração moderna, mas é a alimentação moderna. E não somente isso. O pâncreas se preparou bonitinho ali. E o que, que acontece agora? Não vem nada? Essa pessoa geralmente, digamos, está tentando emagrecer, fazendo uma dieta, essa pessoa é que come essas substâncias, e agora o pâncreas está preparado. E não vem nada. Manda um sinal de volta para o cérebro e diz: Ei, você me enganou? Aonde que está isso que você disse que viria? O cérebro diz: Não, mas eu sei que vai vir. Eu sei, acendeu a lampadinha. Tá vindo aí, alguma coisa doce. Não, não está vendo nada. Isso acontece uma vez, duas vezes, vinte vezes, cem 100 vezes, mil vezes, e finalmente o pâncreas diz o que? Vai para o brejo, eu não acredito mais em você. E agora ele não libera mais insulina. O que, que se tem, então? Então você tem um tipo de diabetes. Não que o pâncreas não consiga mais, mas ele não faz mais. Todo esse problema, na verdade, é maior do que o que se espera. Só porque nós usamos essa substância dessa forma. Portanto, metanol é um problema. Fenilalanina em sua forma livre é um problema, mas nós precisamos de fenilalanina. Precisamos dessas substâncias, mas na proporção correta, no lugar certo e no momento certo. Não podemos ignorar isso aí. Aspartame encontramos em cereais matinais de desjejum, nessas balinhas que se usa para ter um bom hálito. Também em chicletes. Quase cada chiclete contém aspartame. Achocolatados e cafés, bebidas, mesmo aí tem aspartame. Gelados, gelatinas, sucos industrializados, laxativos, vitaminas, leitinhos, tudo isso aí, refrigerantes, chás, mesmo em iogurte se encontra aspartame. Agora, o que, é que isso significa ao ah, nós irmos para o supermercado? A gente vai logo para o próximo, glutamato monossódico. Tem tanta coisa escrita sobre o glutamato e é o mesmo problema. As pessoas me dizem, bem, mas glutamato é a mesma coisa que vem do aspartame. É uma substância natural, não deveria ser um problema. Sim, um produto natural que deveria ser absorvido lá embaixo no intestino, para que ele possa ser processado no fígado antes que ele entre na circulação. Mas aqui, ele entra direto, o mesmo problema, excitotoxinas, é e por isso algumas pessoas têm as mesmas reações. Tem palpitações, dormência, tensão dolorosa, dor de cabeça, suor frio ou tem tremedeiras. E muitas vezes crianças são diagnosticadas como tendo ataques epiléticos quando na verdade tudo que tem é uma sensibilidade a glutamato monossódico. Então todas essas substâncias deveríamos evitar. No supermercado, devemos, a partir de agora, ler. Você já percebeu? E isso os produtores também perceberam, que as pessoas começam a ler o que está lá dentro. Vem cá, vamos mudar isso. Vamos colocar lá um Ezinho. E237, E140, E não sei o quê. Já perceberam isso? É, agora você tem que esforçar um pouco e lá conseguir uma tabela e ver o que significam essas abreviações. Todas as pessoas deveriam ter esse caderninho com as abreviações aqui da regulamentação europeia. Tudo tão complicado. Algumas dessas substâncias são inofensivas. Outras já são daninhas, depende do que é. Agora, o problema sempre é: se você quer estar saudável, esforce-se um pouco. Um pouco de esforço é sempre um pouco mais difícil ou é tornado mais difícil para poder ter saúde. Nada na vida se consegue sem esforço. Eu sempre dizia para os meus estudantes: no gain without the pain. É, mas eu encontrei um atalho. Eu posso atingir a mesma coisa? Se eu fizer assim, assim, assado. Eu disse, é, talvez, mas no final você vai ter que jogar fora os resultados. Não, eu consigo fazer. E eu dizia, pode ir. Queime seus dedos. E aí voltam e dizem: Não funcionou, mas é claro. Escolha o caminho mais difícil, aí você vai chegar. A cana é doce, mas não é mole. Boa alimentação, veja lá como você pode melhorar. Antioxidantes. São utilizados geralmente dois, BHT e BHA. Butylated Hydroxy Toluene, Butylated Hydroxy Anisole. Isso está em tudo que é gorduroso. Por exemplo, batatinhas. Tudo isso aí, de loja de conveniências, esse tipo de coisa. Aí está no pacotinho antioxidantes. Talvez aqui na Europa, uma abreviação de Ezinhos, não sei, antioxidantes. Mas qual antioxidante? Se for vitamina E, ótimo. Mas não é vitamina E, é um desses dois. Qual é o efeito deles? Baixa o nível de serotonina em 40%. Imaginem só as criancinhas. Elas estão lá perante a TV. Em primeiro lugar, estão absorvendo tudo dessa porcaria de TV. Em segundo lugar, estão lá comendo. Estão sentados bebendo refrigerantes, ou alguns desses outros, com aspartame e não sei o que lá, e cafeína e todas essas coisas. E comendo o quê? Todos esses chips e salgadinhos. Então se admira que eles tenham ficado desse jeito. E que nenhum professor sabe mais como lidar com eles. Uma vez eu fui convidado para uma casa e a pobre mãe já estava enlouquecendo, as, as crianças não podiam mais ir para a escola e as crianças realmente estavam doidas. Eu cheguei lá, as crianças piraram, imediatamente pularam para o meu colo, para cima da minha cabeça, para trás da cadeira, debaixo da cadeira. Subiu de volta, foi incrível! Não se podia falar nenhuma palavra. E as crianças realmente bagunçaram tudo. E a mãe perguntou: o que eu devo fazer com eles? Eu disse: não sei. O que você dá de comer para eles? Não, o melhor. E perguntei: deixa eu ver o que eles comem. Então ela me levou para a cozinha. Minha gente, cada coisa que as crianças recebiam na escola, o que comeram, todas essas coisas que tinham lá continham essas substâncias. Eu falei, elimine isso, tire aquilo. Ele falou, mas não vai sobrar nada. Eu falei, sim, não vai sobrar nada, mas substitua-o por uma coisa melhor. Eu falei, ó, oh, pegue isso, compre aquilo. Essa bebida, o de suco. E eles mudaram, realmente. Nunca mais ouvi deles, mas um mês depois eu recebi uma ligação. Muito obrigado, eu não reconheço mais meus filhos. Eu tenho filhos totalmente diferentes. Totalmente diferentes. Realmente, funciona. Precisamos ler mais o que está acontecendo: corantes, uma tartazina e todos esses corantes. De novo, hiperatividade, agressividade, reações alérgicas. Então, a tartazina pode causar também inchaço de tecidos, urticária. Sintomas respiratórios, asma, todas essas coisas, assim como o ácido benzoico. Quase cada lácteo, como iogurtes e coisas assim, todos contêm ácido benzoico. Tartazina e ácido benzoico são quimicamente muito parecidos. Conservantes, os sulfitos e os sulfatos, e todas essas coisas são usadas para que se evite a oxidação nas frutas secas e. As batatas fritas e salgadinhos, elas destroem vitaminas, são mutagênicos. Claro, também se usa eles em frutas secas. Então, leia. E quando são usados, você não tem que jogar fora. Então, coloque-o na água, amoleça, e jogue a água fora, porque essas substâncias são muito solúveis na água, então elas vão embora. Portanto, ainda se pode usar as frutas secas. Benzoato de sódio, como já disse, igual como a tartazina. Nitritos são usados em carnes e queijos, são cancerígenos e inibem toda sorte de substâncias. Então, no supermercado, todo recipiente se torna um livro-texto. Isto irrita. Realmente é terrível entrar em um supermercado hoje. No começo, quando eu comecei a palestrar sobre esses assuntos, a minha pobre esposa sempre ficava envergonhada. Ah, eu li o rótulo e colocava de volta todos aqueles produtos sobre a prateleira. E perguntava: Onde está o gerente? Por favor, chame o gerente. Então eu digo, por favor, aonde está o creme de amendoim? E ele diz: está aqui, ó, você não está vendo aqui? E eu disse, isso aqui não é creme de amendoim. Isso aqui são toxinas. Eu quero creme de amendoim. Olha aqui, ó, leia comigo, senhor gerente. Diz isso aqui, isso aqui, contém aquilo lá. Eu não quero isso, eu quero creme de amendoim. Será que não existe creme de amendoim feito de amendoim? Ou, por exemplo, um tempero? Seja lá qual for. Ali tem seis ou sete tipos de temperos e você tem que ler. Todos eles, até que você entenda qual que é bom. E tem que ficar conferindo todo mês, porque eles mudam. Ah, está aqui, ó. Isso aqui foi substituído por esse conservante, por esse corante, conservante, aromatizante. Esse não. Eu não quero saber nada disso. Então escolha o melhor, Tem que tomar decisão. Escolher o bom e não o ruim. E assim, com o passar do tempo, se aprende. Em nosso país, tem uma lei que diz que eles não têm que dizer especificamente o que é, só a categoria, como, por exemplo, antioxidante. Então, eu ligo para a empresa e pergunto: alô, que tipo de antioxidante vocês usam aqui? A gente não sabe. Eu digo: não, segundo a lei, você tem que saber o que colocam aí dentro. Então, por favor, me diga. Então, você é empurrado de um agente a outro agente telefônico. Você fica duas horas lá no telefone e eu deixo lá rolar. Então, finalmente, eles soltam a informação de qual é. E eu pergunto, por quê? Porque esse não aquele, aquele lá é bom, esse é ruim. Então ensine as pessoas. Se não tem esse produto aqui no supermercado, então diga para o comerciante: eu não quero essa marca aqui, eu quero aquela. Aquela lá é boa. Essa aqui contém isso, isso e isso, aquilo. E geralmente eles dizem, tá bem, a gente vai fazer isso. E assim se pode ensiná-los, ajudar as pessoas. O interessante é que as outras pessoas ali ao lado também ouvem isso. Meus filhos correm, somem dali. Não querem ser visto com esse. Mas as outras pessoas, essas sim se interessam. Então, leia o que tem lá dentro. Em primeiro lugar, a vida fica um pouco mais interessante. Em segundo lugar, você fica mais saudável. E isso aqui é o melhor de tudo. Tente comprar o melhor possível. Eu sei. Uma planta tem herbicida ou aquele produto, então lave tudo isso aí. Lave tudo. Cada fazendeiro sabe que se ele acabou de pulverizar a planta e choveu, ele tem que fazer o quê? Tem que pulverizar de novo. Então, a mesma coisa. Se eu comprei e eu não sei se o fazendeiro pulverizou ou não, ou se ele não esperou aquele período que eles têm que observar até levar ao mercado, vai saber se eles fazem isso ou não. Então, lave. Lave o produto. Ainda é melhor que o leite ou a carne, porque o animal concentra isso 10 mil, 100 mil vezes. E eu não posso lavá-lo, porque está lá dentro. Aqui eu posso lavá-lo. Ou então eu leio geneticamente modificado, geneticamente não modificado. Qual que eu vou comprar? Não geneticamente modificado. Se não tem outra forma, e lá diz geneticamente modificado ou carne. Qual dos dois? Geneticamente modificado, porque simplesmente um gene acrescentado. Isso quer dizer que o metabolismo, o valor nutricional não é modificado. Mas, por exemplo, agora é resistente contra um herbicida lá, para destruir as ervas daninhas. Então ainda é melhor que o outro. Agora, eu posso levar isso a extremos, eu posso tornar isso uma religião. Existem pessoas que tornam isso uma religião. Então, salvação pela alimentação. Conhecem isso? É a coisa mais irritante do mundo. Não existe salvação pela nutrição. A nutrição só está aqui para estar saudável e ter o um melhor estilo de vida. Agora, como saber se aqui no rótulo diz nenhum conservante, nenhum corante, aromatizante, não sei o quê? Quem disse que isso é verdade? Posso ter certeza que isso é verdade, sim ou não? Não. Não tenho nenhuma noção. Eles podem mentir descarado e eles mentem realmente. Sim. Então o que é que eu faço? É meu estilo de vida? Eu digo, eu faço o que eu posso. Essa é a minha filosofia. Fazer o que eu posso. Então, se eu tenho a escolha, eu escolho o melhor. Se eu não tenho escolha, eu pego aquilo que eu preciso para viver. Então, depois que eu fiz o que eu posso, esse é o pré-requisito. Então, eu coloco no meu prato, faço uma oração: Senhor abençoe esta refeição. E o que, que eu faço então? Então, eu como isso. É assim que funciona. Ou, eu posso enlouquecer: será que agora tem esse produto? Será que agora tem isso aqui dentro ou não tem isso aqui dentro? Será que isso vem de uma fazenda orgânica ou de uma fazenda não orgânica? Será que é verdade ou não é verdade? Eu enlouqueço. Eu enlouqueço não somente a mim, mas também as pessoas ao redor, é verdade ou não é? Então, a alimentação é um estilo de vida, não é uma religião. Mas leva a ter uma mente clara, e isso ajuda a religião, sim ou não? Então, tem tudo a ver. E deve ser gostoso. Não precisamos sofrer. Você sofre a ter uma comida assim, sim ou não? Não. E se você escolhe o certo, você também não vai sofrer. Então, curta. Curta e tem que ser saboroso. Existem pessoas demais que querem se nutrir bem. Pode custar o que for. Mas pode ter o pior sabor. É saudável, coma e fique quieto. Por quê? Por que, que nós recebemos um paladar? Deveria ser apetitoso. Se não é gostoso, mude a receita. Até que fique gostoso. Até que fique gostoso. Porque eu não creio que devemos. Porque eu não creio que devemos comer uma coisa que não seja gostoso, a não ser que fiquemos muito muito doentes. Então talvez aprenda a prepará-lo de tal forma que seja gostoso. E pessoas diferentes têm paladares diferentes. O jeito que o outro gosta não tem nada a ver comigo e o que eu gosto não tem nada a ver com ele ou ela. Então todos vamos ser felizes e não teremos problemas. Sucesso! Muito obrigado!